Olá, bom dia a todos. Hoje, quinta-feira, 19 de junho de 2014. Estamos iniciando mais uma edição do Jornal da Câmara. O vereador Mário Hildebrand, do PSD, destacou as ações voltadas ao combate do trabalho infantil. Na semana passada, houve o Dia Mundial de Combate ao Trabalho Precoce. O parlamentar é autor da lei municipal sobre a data. Quando foi secretário, comentou que houve redução de 400 para 120 situações de trabalho infantil em Blumenau. Hoje, são 17 famílias em acompanhamento. Mário Hildebrand informou que, em julho, a Escola Técnica de Saúde fará uma capacitação sobre este tema. O vereador do Partido dos Trabalhadores, Adriano Pereira, indicou a construção de calçadas nas laterais do Terminal da Velha até o CEI João Petri para a segurança dos pedestres, crianças e funcionários e pais. Segundo o parlamentar, em dias de chuva é preciso andar na lama e disputar espaço com os ônibus estacionados. E o vereador Tucano Ian Mantel solicitou à Secretaria de Obras que faça estudo para retirar curva na rua Maximiliano Schweisnetz, no bairro Terço Salto. O parlamentar também indicou a recuperação do calçamento na rua Francisco Martins, no bairro Fortaleza. E o vereador Democratas, Marcos da Rosa, indicou a troca de placa de identificação da rua Frederico Deck, no bairro Boa Vista. De acordo com o parlamentar, a placa está danificada. E o vereador do Partido Popular Socialista, Odemar Becker, indicou a realização de desvio da tubulação de esgoto na rua Germano Kratz Neto. De acordo com o parlamentar, é preciso que seja direcionada uma tubulação até a conexão do esgoto. Segundo o vereador, a tubulação existente entre as ruas Gervásio João de Sena e Germano Kratz Neto passou por dentro de dois terrenos e fica a céu aberto, causando mau cheiro e insetos no local. E por meio de requerimento, o vereador Antônio Veneza, do PSD, solicitou à Prefeitura se há projeto para a implantação de banheiros públicos no município. O parlamentar solicitou que sejam tomadas as devidas providências para a execução de projeto para a implantação de banheiros públicos no centro da cidade. E o vereador progressista, César Sim, requeriu a DEINFRA o conserto asfáltico danificado da rua Doutor Pedro Zimmermann, no bairro Itopava Central. O parlamentar também solicitou à Celesc verificar a fiação elétrica da rua João Pessoa, no bairro da Velha. E o vereador do PSDB, Hans Mantel, solicitou providência junto ao 10º Batalhão de Polícia Militar no sentido de que faça rondas na rua Doutor Pedrinho e adjacências, próximo ao Caíque, no bairro Itopava Central. Acompanhantes de portadores de deficiência podem ter entrada livre em locais destinados à diversão, espetáculos culturais e eventos esportivos. A proposta é do vereador do Partido dos Trabalhadores, Jefferson Forest, que apresentou um projeto de lei sobre o assunto. A matéria isenta de cobrança de ingressos os acompanhantes e portadores de deficiência e obriga os estabelecimentos a terem lugares específicos para essas pessoas. Agora vamos para um rápido intervalo e voltamos já. DVD, show, filme, desenho. Ô, chefia, fica à vontade. Isso aqui não é aquele DVD que estraga no aparelho, não, né? Ô, patrão, esse daí, isso é coisa boa, meu. Maravilha. Tem alguma promoção aqui? Vou fazer uma promoção boa pra chefia agora. Você vai levar três e vai me pagar só dois. Só que acho que eu tô sem troco. Então eu troco pro senhor. Eu posso dar o troco em bala? O dinheiro que circula na pirataria é o mesmo que circula no crime organizado. DVD pirata é crime. Filme em DVD, só original. O compromisso do governo municipal na aplicação de horários de ônibus foi destacado pelo vereador do PSDB, Hans Mantel. Acompanhe a entrevista com o parlamentar. Fazer com que os nossos blumenauenses, nossos trabalhadores, possam ter cada vez mais o ônibus passando na sua frente das suas casas. E este governo, Napoleão e Jovino, tem dado uma atenção muito especial. Até porque ontem estivemos junto com o diretor diretor da CETERB, Laírton Leite, no sentido de sensibilizar, principalmente o CETERB, que ele possa também ampliar os horários e também chegar mais próximo. E já conseguimos seis horários
para que nós possamos ampliar naquela região, Rio Bonito, onde que o trabalhador tem a dificuldade de 1,5 km para chegar até o primeiro abrigo de ônibus. Então essa foi uma resposta muito positiva que nós recebemos, mas também aqui registrar com muita alegria, até porque os nossos servidores da saúde muitas vezes são questionados, né, o que fazemos, e encontrar entre tantos brasileiros, entre tantas cidades, em tantos estados que lá estiveram presentes, ter aqui 5 servidores também recebendo homenagens e ser reconhecido a nível nacional nos deixa muito feliz, o qual queremos aplaudir a todos em nome da cidade, ao Bernard van der Minne, que é o presidente do Conselho Municipal, a Jussara Hemann, a Márcia Rocha e também a Alessandra Cota. Pessoas estas que, como outros, junto com os nossos conselhos, junto com as pessoas voluntárias que se reúnem mensalmente nos seus conselhos de saúde, aqui nós podemos só aplaudir. Pessoas que, com certeza, recebem aqui os nossos parabéns pelo grande trabalho que prestam a todos nós blumenauenses. 5 projetos de lei, todos de autoria do Executivo, foram aprovados pelo plenário da Câmara de Vereadores. Todos foram aprovados em segunda votação durante a sessão extraordinária, logo depois da sessão ordinária. Uma das propostas concede auxílio financeiro a entidades como a Casa da Esperança, Serene, Cruz Azul e CTV. Outro projeto autoriza o Poder Executivo a contratar financiamento na Caixa Econômica Federal para o pagamento de contrapartidas do Programa de Aceleração do Crescimento. O Jornal da Câmara vai ficando por aqui. Lembrando que logo mais, ao 12h30, a TV Legislativa transmite o TVL Notícias, com informações atualizadas dos nossos parlamentares. Acompanhe agora os principais destaques do TVL Notícias. Audiência pública discute elaboração de projeto e pavimentação da SC-420, rodovia que liga Blumenau a Guabiruba. Feira na FURB promove economia solidária. Parlamentar cobra investimentos no serviço de atendimento móvel de urgência. Isso e muito mais a 12h30. Acompanhe também o Jornal da Câmara pelo Facebook, o Twitter da TVL e também pelo site da Câmara, que aparece aí no seu vídeo. Uma ótima quinta-feira para você e até amanhã. Música.